começa a partida a quarta do dia, que traz dois contendores que o resto vão fazer uma espécie de revanche. As equipas de Olhar para o Lubito e do 1º de Agosto de Maria Santiago. No primeiro lance a falhar. Agosto que perdeu a equipa de Matheus. Jorcela! Evandro Geraldo. E marca o primeiro golo. Aqui para o Vileto. Marta Pestana, que está a fazer o seu primeiro Nacional Sénior, tem vindo a ganhar confiança do técnico José Terça Chuma. E hoje, uma vez mais, a estar no set inicial. Mônica, Balbina Munda, a encaixar com a mão esquerda o Eugênio Ernesto. Zafarina Januário, um remate forte em bater a trave da baliza guarda por Domingas Pango. Estava em instante a dizer que Marta Pestana tem estado a vir a ganhar confiança do técnico José Terça Chuma. Hoje, mais uma vez a ganhar, a jogar no início. Roberta Lopes. Rou. Vai ser o embate de titãs. Está muito bem avisada a equipa do 1º de Agosto. Que remate forte de Roberta Lopes e o primeiro golo da formação do 1º de Agosto de pé. Empate. Janete Butameca para Marta Pestana. Ganha falta. Marcela. E falha. 4 minutos de jogo. 1-1. Esteve mal Rosamário neste lance. Jogador gosto com Marta Pestana. Roberta.
Jorcela para Marcela Taft. É tudo Sela. Marta Pestana a ser impedida por Cecília Capinala. Jogo duro, jogo renhido, 6 minutos, 1-1 no marcador. Matilde Ngandi a jogar com Zeferina Januário, que vem de resto da formação da Casa do Pessoal do Porto Lobito. Hoje é atleta do Eletro Sport Clube de Lobito. Duas equipas rivais da cidade de Ferro Portuária. Matilde. Jorcela, remata forte. Jorcela tumba. Ivandra Geraldo a jogar com Matilde Ngandi. Penetra Ivandra. É travada por Marcela Tati e Jorcela tumba. Impedida pela dupla Sela. Marcela e Jorcela. José Terça Chuma, com exceção de Marta Pestana, no set inicial da formação do 1º de agosto. Toda atleta é alta demais. Aliás, a equipa B do 1º de agosto tem as atletas mais altas deste campeonato. Ivandra Geraldo! Ivandra Geraldo, que é jogadora de formação do núcleo do 1º de agosto em Benguela. Está a ser sondada pelo Petro de Luanda, Ivandra Geraldo. Já esteve a ajudar a equipa do Petro nas competições internacionais recentemente na Argélia. É um ativo que, se for a um outro clube, perde a equipa do 1º de agosto, porque foi formada pelo seu núcleo em Benguela. Balbina ganha o livre de 7 metros. Para o aborrecimento de Fernando Luís, não gostou nada da atitude das suas raparigas. Entenda-se, suas atletas. E um livre na marca dos 7 metros para Balbina Nunda. Balbina defende Eugênia na recarga. Marca. Muito boa guarda-redes esta camisola 12 do Eletro. Eugênia Ernesto. No último jogo com o 1º de agosto B, chorou bastante, não obstante ter sido eleita a MVP. Chorou muito Eugênia Ernesto. Marcela vai ficar 2 minutos.
por essa entrada faltosa à adversária. É, se não tanto, Jorcela Tumba, a jogadora mais alta do primeiro de agosto. A 2, 10 minutos e 30 segundos da primeira parte. Ainda agora que começou esse jogo, já estamos em 10 minutos. Como o tempo voa! Está na quadra Sandy Fernandes. Mónica Tembo vai descansar por 2 minutos, forçadamente. Do 1 de agosto, que é base da Seleção Nacional Júnior, que no próximo mês vai jogar o Mundial da Macedónia. E esta jovem que rematou agora, Marcela Tate, é uma dessas jogadoras. Eugénia é a rainha dos golos olímpicos. Não esteve bem na pontaria agora. Dizia Estados que a equipa do 1 de agosto é a base da Seleção Júnior. Menina que o próximo mês vai à Macedónia disputar o Campeonato do Mundo. Onde também está esta jogadora do Eletro, Ivandra Geraldo. É uma das convocadas de José Terça Chuma para o Mundial da Macedónia no próximo mês. Matilde Ingando. Mantém-se o teimoso 3-2 aos 13 minutos da primeira parte. Passa para Maria Santiago. A bola ia bater ao posto. Passo lindo de Beatriz Francisco. Pestana para Lourdes Bobina Nunda. Olha o tempo. Pestana. Beatriz.
Mónica Tembo. Em 15 minutos de jogo mantém-se o teimoso 3-2. Vence a equipa a ver do 1 de agosto a formação do Ilhacra Sport Clube do Lobito. E vão-se fazendo ao recinto de jogo, ao pavilhão Acácias Rubras, as equipas para os próximos jogos. Chega a formação do Sporting de Luanda. Acaba de chegar, está aqui sentadinha, relaxadinha, para daqui a pouco entrar em cena. Sporting que vai defrontar o Manchester do Bengo. Olha a equipa do 1 de agosto, remate de Sande Fernando. Minutos e 55 segundos. Mantém-se o 3-2. Olha o remate forte de Jorcela Tumba. A defender o Eugênio Ernesto. A sair a equipa do Eletro com o Matilde Milando. Joga com o Ivandra Geraldo. Ivandra! É travado em falta. É muito rápido esta camisola 7 do Eletro. Ivandra Geraldo, formada pelo núcleo do 1 de agosto em Benguela. Geraldo, a apelidada Gibelé do handebol nacional. Matilde Engando, a jogar com Ivandra, remata. Defende Domingas Pango, mas ganha o livre dos 7 metros. A formação do Eletro. Vai cobrar Zefrina Januário. Simula a primeira, parte da segunda, marca o terceiro da equipa do Eletro. Minutos e 10 segundos, 3-3 no marcador. Jorcela Tumba, Marta Bessana, Sande Fernando a ganhar a falta. Vamos ter livre dos 7 metros. E quem vai cobrar? Estão na dúvida. Teresa Leite é chamada a cobrar este livre na marca dos 7 metros. É uma das mais antigas nesta formação BED do 1 de agosto. Teresa Leite é certamente uma das mais experimentadas na equipa BED do 1 de agosto. Pé esquerdo para frente. Mão direita na bola. Colada esquerda. Parte, simula a primeira. Parte para a segunda. E defende Eugênio Ernesto. Joga o Eletro com Zafirina Januário. A trocar para Maria Santiago. Maria Santiago a fazer o quarto golo da formação do Lobito. Jogo difícil, impróprio para cardíacos. Albina Nunda a trocar com o Lourdes Pedro. Faz passos, Lourdes. Eugênia para Maria Santiago. Defende Domingas Pango. Ganha falta a formação da primeira vez. José Terça Chuma vai no segundo time-out. Em 19 minutos,
Bom. Defende, ataca, fica, fica entre a segunda e a terceira. Okay? Entre a segunda e a terceira, não vai descer. Vamos fazer 3C. Ok? 3C. O 3C começa com a ponta. Ok? Mas quem leva a bola é a lateral. A lateral leva a bola. Ou melhor, vamos por aqui, bom. Entre a segunda e a terceira. Paciência, meu cara. Vista aquela dominação fácil, percebe? Paciência, meu cara. Mireia, continua, tá no meio. Bom, vamos lá, aqui. Primeiro de agosto, a não estar a intimidar a Maura Fernandes, que será para nós. Jorcela! Mexeu a baliza este remate de Jorcela Tumba. Em disputa está o sétimo lugar deste campeonato nacional. Quem perder fica na oitava posição. Sandy Fernando agora a ver 2 minutos. Foi excluída por 2 minutos. Rosa Mário a não marcar. Este é o quarto jogo do dia. Uma bateria de 7 partidas. E parece que 7 é pouco. Que Deus a Deus. Lourdes. Apanhou bem distraída Eugênio Ernesto. Empate aos 21 minutos. 4 a 4. Zeferina. Já no área. Marcela Tato vai ficar 2 minutos fora da quadra. Desfeita a igualdade. 5 para o Eletro, 4 para o 1 de agosto. Ainda muito jogo pela frente, muito jogo pela frente.
Mais um golo do 1º de Agosto. Janete Mutemec. Não marca. Maria Santiago. Lourdes Pedro para a Jorcela, a trocar com Roberta Fortes. Roberta Lopes, melhor. Bobina muito bem marcada, Bobina Nunda. Lourdes vai sair. Para a entrada de Márcia Manuel. Roberta. Jocela para Janete Mutemeca. Em jogo agora Teresa Leite e Márcia Manuel. Também está Rosa Matos. Vai jogar apenas com 5 a equipa do 1º de Agosto. De Zeferina Januário. Mais um golo do Janete Mutemec. Golo de Carla Paciência. Foi travado e falta Bobina Nunda. Está no livre para a formação do 1º de Agosto, que vence por 7-6. Marcela, Jorcela. Já tinha soado o apito. Janete. Segunda equipa da arbitragem tinha queimado. Faz um livre de 7 metros.
está a reclamar da equipa de arbitragem, o treinador do 1 de agosto, José Terça Juma. E a 3 Francisco. É o 8º do 1 de agosto. Contra 6 do Eletro. Marisa, amiga Marisa, ficamos sem perceber o que escreves na mensagem. Queira, por favor, traduzir-nos isto em miúdos. Zafrina, a enganar beijo do Mingas Pango, ela faz o movimento para a esquerda e remata à direita. É inconformada, Zafrina Januário. Luta até o fim. Roberta para Marcela Tate. Não marca Marcela. Suspeita pela finalização. A jogada foi muito bem construída. A bola pertence ao Eletro. Pertence ao Eletro. Deveria ter gerido melhor este lance, Ivanda Geraldo. Mas vai tentar aproveitar o 1 de agosto. Marcar mais um para ficar de 2 de diferença. Na resposta, Matilde Ngando para Ivandra Geraldo. Mais uma falta. E vai terminar a primeira metade. 9 para o 1 de agosto e 7 para o Eletro. Termina assim a primeira metade. Nós fazemos aqui também um intervalo e voltamos daqui a instantes. Mais de 20 ex-praticantes da modalidade mais titulada do país fizeram-se a quadra do Eletro Sport Clube de Lobito na tarde desta segunda-feira, 20 de maio, para comemorar o Dia Nacional do Handball. Com várias gerações em quadra, as seleções de Luanda e de Benguela jogaram além do resultado, pois o mais importante era a confraternização entre a família do handball. Isso é uma festa e não está em causa o resultado. Embora que a gente, quando joga, quer sempre ganhar, porque, pronto, faz-nos bem. Mas o objetivo hoje é fazer a festa do handball, que é aniversário, é festa, é alegria e é play play. O resto não tem nada a ver com o resultado do jogo. É uma alegria para nós, estamos aqui, ex-praticante, vivemos esse dia com alegria. O resultado não vem em conta, porque o handball é festa, é alegria. Mas valeu a pena a nossa saída a Luanda, embora desfalcadas, mas deu para fazer a festa. Em representação de José do Amaral Júnior Maninho, o número 1 da FAND, falou a vogal de direção, Laudemira de Sousa, enaltecendo a data comemorativa do handball. Em nome do presidente da Federação Angolana de Handball, em que estamos aqui a representá-lo, sentimos bastante regozijadas por ver essas ex-praticantes do handball que brilharam ao longo de muitos anos nas quadras do handball, poderem hoje no nosso dia, o nosso dia 20 de maio, dia do handball, que é um dia especial para esta família de handball, poder ver que muitas dessas grandes mulheres que deram o seu máximo
ainda, apesar da idade, puderem hoje dar aqui alguns toques que nos deixaram eufóricas e dão-nos a oportunidade de bater ainda palmas. Parabéns a todos os handebolistas, parabéns a essas nossas guerreiras. 20 de maio, Dia Nacional do Handball, junto a antigas praticantes na quadra do Eletrosport Clube do Lobito para um jogo de confraternização. Refira-se que a seleção de Benguela venceu a partida por 27-25. Juntos, unidos, para andebolizar o país. Patrocínio Total Energia, Endiama, Catoca, Sonangol, Unitel, Sonils, Bai e Pura.
Vamos de volta para a segunda metade do jogo que vai colocar frente a frente as equipas do 1º de Agosto B e o Eletro, que ao intervalo chegaram com o resultado de 9-7 a favor da formação do Luanda. E marca o 10º golo a formação do 1º de Agosto. Zafarina na resposta com Matilde Ngando. Ariete Buco foi colocada ao jogo para dar outra endurance ofensiva à formação do Lubito. Já estava a saltar Ariete Buco. Geraldo, empurrada. Precisa ganhar mais peso, Ivandro Geraldo. Muito bom atleta. Remata, mas defende. Domingas Pango, antes a bola em bater a barreira, formada por Janete Mutemeca e Roberta Lopes. Geraldo, bateu de Ngando, a voar e a marcar. Roberta Lopes a jogar com Jorcela Tumba. Jorcela remata muito forte, mas quem também defende forte é Eugênio Ernesto. Zafarina Januário foi batida na mão. Geraldo Parangando. Janete Mutemeca, 2 minutos. Defendeu por trás. E derrubou. Bateu de Ngando. Geraldo dificultou, Ivandro. Tinha tudo para progredir à esquerda. Mais uma falta, o jogo está muito tático. Ficar muito tempo com a bola, estava a Zafarina Januário a pedir. Não fez nada. Estava Zafarina Januário a solicitar, mas é um belo remate de Rosa Mário.
Ana Carla Belo está também a acompanhar-nos. Um forte abraço. E assim é capitão também. Sandy Fernando a marcar mais um para o 1 de agosto. 11-8. Carla, paciência. Vai embrulhar, Zafirina. Larga a bola. Já tinha queimado a linha. Rosa Mário. O primeiro angolano a marcar um golo no estádio do Maracanã, Joãozinho Maradona. Vai jogar aqui para o 2 de agosto, remate forte de Beatriz Francisco. A embater o posto direito da baliza, guarda por Eugênio Nestor. Bia. Roberta Lopes. Falta. Mais uma defesa de Eugênia. Ivandra. É travada por Teresa Leite. Raclé. Acompanhar também o jogo. Acompanhar as meninas do TikTok. Para a defesa de Eugênia Ernesto. Domingas Pango a negar o golo. A Dália Catice. Mantém-se o 11-8 em 3 minutos. Agora falta a Carla Paciência.
Teresa Leite a impedir a progressão de Evander Geraldo. Marta. Bobina! Que simulação de Bobina Nunda! E que finalização! 12 para a equipa do 1 de agosto, 8 para o Eletro Sport Clube do Lobito. 11 minutos da segunda parte. Já está em campo Cecília Capingala. Ia perder a bola a equipa do Eletro. Estamos por perceber por que razão Fernando Luiz, o timoneiro principal da equipa do Eletro, só agora utiliza Cecília Capingala. Beatriz Francisco a jogar com Marta Pestana. Entra para o jogo Bobina Nunda. A servir Lourdes Pedro. É muito forte Lourdes Pedro. A cavar um livro dos 7 metros. Para Beatriz Francisco cobrar. Dia e defende o Eugênio Ernesto. Eugênio é intimida. Que golaço de Evandro Geraldo. Apelidada Gibelê do handebol nacional. Forte abraço a Marisa Cadina Silva, ou Cadina Marisa Silva, também está a acompanhar-nos. Oh! Bobina Nunda estava para fuzilar. Cecília com Evandro Geraldo. A devolver para Cecília, mas recupera Teresa Leite. Para a Bobina, que não perdoa Bobina Nunda. Mais um do Eletro. É o décimo da formação do Lobito. Contra 13.
do 1º de agosto. Roberta, rapidíssima Lopes. Vai descansar um pouco. A fazer passos, Maria Santiago. Pode ter certeza que não seria nada Teresa Cachimina. Sem a Fan TV, estava tudo mal. Márcia Manuel para Lourdes Pedro. Marcela para a defesa de Eugênio Ernesto. Está a perfilar-se para uma das melhores jogadoras do encontro. É que pivô se refere, neste momento está a Ariete Buco. Jorcela a marcar mais um. 15 para o de agosto, 11 para o Eletro. A 7 minutos de jogo. Oh, oh, oh! Ivandra Geraldo Agibelê. Doskins. Olha que o encontro passado também era mais ou menos esse cenário. A equipa do Eletro vencia por 4 de diferença. Mas depois viu-se empatar. Maria Santiago a levar a melhor sobre Domingas Pango. Margarida Pedro a Neymar do handball nacional. Margarida Pedro, que na época passada, no campeonato disputado na Terra da Velocidade, representou a equipa do Manja Sport do Bengo. Esteve entre as melhores marcadoras da prova. Não marca Santo Fernando. Belo golo de Maria Santiago. A sair mal, fazer mal a abordagem. Domingas de Pango. Roberta, mau passe. Maria Santiago perdeu tempo e consequentemente a oportunidade.
Matilde Ngando a ganhar falta. A Ana dizer que a equipa da arbitragem está bem no jogo, mas no final do encontro alguém vai querer culpá-los. Linda! A ganhar o livro dos 7 metros. Mais um golo de Bobina Lundas, é o quarto. Na resposta, Evandra a não conseguir concretizar. Não sabemos quem vai chorar, vou dizer. A Henriqueta Balbina Munda. Olha a Roberta! Olha a Roberta! Forte abraço, Felipe Lavoco, mas seria bom que prestasse atenção no trabalho. Ou está na hora do almoço? Estará na hora do intervalo? Fernando Luís já solicitar time-out. Fica atenta, fica atenta. Não jogaste, não te podem passar. E não fica maluca. Quem não ajuda à toa. Se ela não é perigosa, não vale a pena. Se formos de 9 metros, faz falta. Atenção, continuamos com densidade na zona da bola. Que elas até agora não estão a ter capacidade de tirar a bola daqui para lá. Então, quando as estiverem a atacar, a gente cria densidade na zona da bola. E fizemos falta, ok? Vamos! A gente pode marcar individualmente. Agora, é marcar mesmo e depois a defesa e trabalhar. Não pode rematar.
3 gols de diferença, 24 minutos. 17-14. Continua a acompanhar a Margarida Pedro. Evandra está inconformada com este resultado. Evandra Geraldo. Agora a Rosa Mato vai ficar 2 minutos fora da quadra. Por esta entrada faltosa a Maria Santiago. Um forte abraço, Bernardete Maria Teixeira. Zafarina a desferir um golpe. A bola em bater na trave da baliza guarda por Domingas Pango. Estamos a 4 minutos e meio do fim do desafio e o 1 de agosto continua a vencer. 17-14, 3 gols de diferença. Ainda é possível a equipa do 1 de agosto. O melhor do Eletro empatar. Agora um remate para a tarde de Beatriz Francisco para o aborrecimento do Chuma. Lá está o Roberta Lopes. Janete Mutameca a ampliar a vantagem para 4 gols de diferença. E não marca a equipa do Eletro. Começa a desenhar a vitória a equipa do 1º de agosto. Marca mais um 1º de agosto e leva para 5. Tu não reconheces. Thank you.
Olha a Roberta Lopes. Roberta! Travada em falta. Roberta Fast and Furious Lopes. E está estatelada. Um forte abraço. Matilde Ligando. A jogar com o Infanta Geraldo. Olha Matilde. Geraldo! Estamos a 30 segundos do fim do jogo.
Meu micro já está ligado. Para entrevistar a equipa do Eletro do Lobito. Não é a primeira vez que isso acontece, mas ultrapassada a questão, vamos ouvir o adjunto de Fernando Luís no comando técnico da formação de Lobito. Mister, certamente não era o resultado que esperava para este desafio. Certo, não era o resultado que a malta esperava. As nossas meninas entregaram o jogo no início da primeira parte. Tentamos a encostar na segunda parte, mas enfim, não conseguimos ter êxitos na finalização. Obrigado, professor, e parabéns. Apesar de tudo, muito fica... Obrigado. Vamos tentar ouvir José Terça Schuma no comando técnico do 1 de agosto. Temos muitas dificuldades de ouvir os treinadores no final do encontro. Mister, vamos rapidinho a entrevista. Olhando para a classificação do campeonato passado, hoje o 1 de agosto está um pouco distante. Não era o que pretendia. Que resumo faz desta 45ª edição do Nacional de Handball? Olhe, falando disto, dizer que realmente... A nossa classificação está um pouco distante e tem razão. Tem razão porquê? Porque o plantel que o 1 de agosto tinha o ano passado não é o mesmo que tem hoje. Hoje nós temos jogadoras que são juvenis. Temos jogadoras que são júniores. A média de idade é de 20 anos. Estamos a dizer que temos jogadoras que estão nessa competição, aliás, que estão nesta equipa, com menos de 18 anos. E por outra, perdemos... Ou seja, o 1 de agosto B acaba por ser todos os anos a equipa que mais atletas perde. Isto porque sempre que houver uma ausência na equipa principal ou qualquer situação, o 1 de agosto A vai retirar do 1 de agosto B. Saiu, por exemplo, a Belinha, saiu a Gilda, saiu a Coio, saiu... Portanto, saíram cerca de 5 jogadoras e nós tivemos que potenciar. Então, isto faz com que o 1 de agosto se apresente com os níveis que se apresentou. Mas dizer que, nós somos uma escola, ainda bem que o 1 de agosto tem a equipa B, porque se não tivesse, com essas ausências, o 1 de agosto é que estaria na situação do 1 de agosto. Por isso, não estamos muito preocupados, tal como eu disse nas outras entrevistas, este 1 de agosto B é uma equipa que está no seu processo formativo e nós vamos continuar a trabalhar para potenciar a nossa equipa principal. Obrigado, professor. Obrigado. Roberta Lopes, não pode ficar tímida, é uma das rainhas do TikTok. Aliás, sim, os nossos teleinternautas estão a acompanhar e dizem que a Roberta é uma das... Roberta, está de parabéns pela eleição. Como é que resume o jogo, Roberta?
O jogo foi muito difícil, né? Mas graças a Deus nós temos trabalhado muito para conseguir alcançar o nosso objetivo. Mas graças a Deus a equipa não baixou a cabeça, lutamos até o fim, então conseguimos ganhar o jogo. Felicidades, muito Roberta obrigada. Lopes. Muito obrigada. Roberta Lopes, MVP da equipa do 1º de Agosto, do encontro entre que o 1º de Agosto venceu o Eletro do Lobito e fica assim na 8ª posição da prova maior do handball nacional. Mais uma breve pausa, daqui a bocadinho mais um jogo, coloca frente a frente Sporting de Luanda ao Mangia Sport do Bengo. Eu até já.